Então, agora eu queria pedir para Rafaela apresentar a pesquisa dela. Uma pesquisa assim incrível. É, você pesquisou umas 7 fibras, né, Rafaela? Parei de contar. Porque daí vai, né? Parei de contar. Eu E fui como. pega pela fibra vírus. Onde você olha, tem uma fibra por aí. Que ótimo! E com uma proposta muito interessante para o currículo dos trabalhos de manuais. Então, por favor, vamos lá. Vou trazer. De antemão, queria contextualizar que eu fui inspirada e provocada pela professora Aline e pela Nina, mas ela não me apresentou essa pesquisa maravilhosa dela que ela trouxe para a gente hoje, não. Ela deixou bater cabeça e buscar por mim. Eu acho que esse é o caminho de um bom professor, né? Não é trazer respostas de antemão. Então, ela foi me provocando aí nesse caminho. Tem 8 meses, vai fazer que estamos juntas. E um desafio estar aqui apresentando após apresentações tão ricas e bonitas, mas vamos lá. Então, para começar, trago uma poesia de Manuel de Barros, que ilustra bem o meu trabalho. Meu quintal é maior que o mundo. É, o uso das fibras no currículo dos trabalhos manuais. Como as coisas podem ser feitas entre vida, matéria e fazeres esquecidos. E aí, quando eu falo dessa coisa, acho importante contextualizar. Que coisa é essa? A coisa é um acontecer, ou melhor, um lugar onde vários aconteceres se entrelaçam. Observar uma coisa não é ser trancado do lado de fora, mas ser convidado para a reunião. Nós participamos. Se pensarmos cada participante como seguindo um modo de vida particular, tecendo um fio através do mundo, então talvez possamos definir a coisa como um parlamento de fios, não de uma entidade fechada para o exterior, mas de um nó cujos fios contidos deixam rastros e são capturados por outros fios noutros nós. Isso é um trecho do Ingold, num artigo que chama Trazendo as Coisas de Volta à Vida. E aí, com essa pergunta, que coisa é essa? É fibra? É planta? É material? Que fios compõem o fazer dessa coisa? E comecei a puxar esse fio, ora embolando, ora desembolando, na tentativa de construir um novelo. Trago imagens. Aqui a gente tem exemplos de artesãos do norte ao sul do Brasil e de outros lugares do mundo que trabalham com as fibras, e as imagens trazem aí como todo o corpo está presente. E vendo as imagens quando montei, me trouxe muito verso de Steiner que faço com minhas filhas diariamente desde o jardim, e nos diz: da cabeça aos pés, sou a imagem da vida. Do coração às mãos, sinto o sopro da vida. Se falo com a boca, sou a voz do amor maior. Quando a vida eu avisto, em toda parte, em minha mãe, meu pai, em todas as pessoas queridas, no animal e na flor, na árvore e na pedra, no meu quintal e nas ruas da minha cidade, não sinto medo de nada. Só amor a tudo que está ao meu redor. São versos de Steiner com adaptações da Nina. E aí, com o convite da disciplina, me veio a pergunta: se existem fibras no meu território que podem ser utilizadas no currículo dos trabalhos manuais? Essa pesquisa, como a Aline já trouxe, ela parte do material. Do material, vamos pensando na técnica. Vamos contextualizando isso dentro da antropologia humana e trazendo isso para o currículo. Como apontamentos iniciais, com foco no currículo,
Eu considero que a pesquisa e a vivência sobre os materiais e sua origem é um conteúdo e um fazer transdisciplinar potente na educação. As possibilidades de criação, produção e uso das fibras vegetais junto às técnicas que ensinamos na escola mostra-se possível e viável, e eu diria até urgente e necessário. E é um conteúdo atemporal e diversificado, vivo, flexível. Não tem contraindicações, falar uma idade não é adequada. Então, as grandes contribuições, ao meu ver, nessas experiências, que traz a relação com a terra, que tanto falamos hoje, trabalha o ritmo no seu sentido bem amplo, dos ciclos da natureza, os tempos de durabilidade, as estações do ano, plantar, colher. E trabalhar com esse material, o tempo de espera de secar uma fibra que precisa ser molhada, uma fibra que precisa ser seca, e assim por diante. O trabalho com organismo sensório, isso vem muito forte em qualquer trabalho manual, mas com as fibras isso se potencializa, pois a gente está trabalhando com um recurso vivo, que a gente tira diretamente da terra. Esse trabalho também permite despertar e cultivar o interesse e paixão em conhecer o mundo e querer atuar no e com o mundo, que eu falo esse vírus, é fibra vírus, porque a partir do momento que você experimenta e vê a possibilidade daquilo se transformando, você não vai olhar para uma planta da mesma forma. Traz muito forte sobre os modos de ser e viver, o encontro com os saberes ancestrais, e a ressignificação nos tempos presentes, que a gente não pode cair na armadilha, ah, e se faziam assim, os povos originários fazem assim que era bom, ou deveria ser como antigamente. Não, no tempo de hoje, onde estamos, no nosso território, como a gente trazer esse encontro com saberes ancestrais, essa reverência e utilizá-los no dia de hoje. As artes manuais ligadas à cultura popular, à valorização do território, dos saberes locais, e é um conteúdo que transcende as paredes da sala de aula e os muros escolares. Então, nos leva para fora e traz esse mundo para dentro da sala e da escola. Entre outros elementos políticos, ecológicos e socioculturais que envolvem nossas escolhas. Um pouquinho do organismo sensório, o que há no mundo para ser sentido. E pensar que nosso corpo é um grande órgão sensorial, como a experiência e a transformação com e do material se metamorfoseia na nossa alma. E aí eu me uso como exemplo, mas pensando nas crianças. Já trouxeram hoje, na antroposofia, a gente acredita que nós temos 12 sentidos. E aí, esse trabalho com a fibra, para mim, bateu bem forte nos sentidos que eles chamamos de inferiores, que são sentidos fundantes para capacidades que vamos desenvolver no futuro, e eles se relacionam dentro da gente. Então, da gente pensar que tudo que a gente faz com o nosso corpo reverbera dentro do nosso corpo. Quando a gente transforma o material, a gente também está se transformando. Então, o tato é um sentido que está relacionado ao pertencimento. E ele vai se metamorfosear lá na frente, após seu desenvolvimento, na percepção do outro. O vital, o orgânico, ele está relacionado ao ritmo. É ele que nos traz vitalidade. E ele é fundante para a capacidade de percepção do pensamento do outro. O equilíbrio, que é o que nos traz eixo e calma anterior, que nos traz o aterramento. Ele é fundante para a capacidade de ouvir o outro melhor. E o movimento está ligado ao gesto, que nos traz alegria e liberdade na alma. E ele é fundante na percepção da linguagem do outro. E o movimento, dentro do movimento, a gente fala sobre o movimento próprio, que é o movimento que nós queremos fazer, que nós fazemos, que nosso corpo. Não é o músculo que faz isso automático. E ele é a base do querer. Então, esse trabalho todo que vou trazer, todas as minhas experiências, isso para mim ficou muito forte e me trouxe aí uma nutrição cósmica, vamos dizer assim.
um banquete, e que acredito que, como reverberou em mim, reverberaria nas crianças também. Comecei com coqueiro, uma matéria-prima abundante aqui, de forma bem intuitiva, peguei na praia, e o que, que é isso? E aí fui. Peguei várias partes do coqueiro e como poderia ser esse trabalho. Observei seus fios, suas raízes. Do coqueiro, a gente já tem aí já pronto que ele nos dá uma feltragem natural, que aqui eles chamam de panolo, que é super possível de fazer diversas coisas como um suporte natural. Ele tem uma boa durabilidade. E aí fiz com o processo da fibra do fruto do coqueiro, o coco, um processo bem próximo ao que a gente faz com a lã na escola, que é pegar, desguedelhar ela, lavar, abrir, secar, separar esses fios. E aí fiz isso, e, ah, que fibra linda, a Aline vem, mas será que isso dá um fio? Aí fui pesquisar como fazer uma corda primitiva. E aí fiz, comecei a produzir essa corda e dessa corda fui experimentar o tricô, que é uma técnica que eu gosto muito. Fiz esse tricô, gostei, achei tranquilo, tem um barulhinho gostoso, uma textura. Do tricô transformei ele numa buchinha um pouco mais enfeitadinha. E aí fui com a criança, como será? Então, pedi minha filha, Maria, de 8 anos, que gosta muito de trabalhos manuais, Maria, vem cá e tricota aqui para a mãe ver. E aí, as expressões dela já dizem por si. Foi bem difícil, ela conseguiu, fez 3 carreirinhas, mas foi um esforço enorme, porque eu não tenho aquele tonhonhoim da lã. E eu falei, agora lascou-se, né? Foi tudo por terra. Fiz esse tanto de cordão e não vai dar certo quando for para a escola. Mas também trouxe algo interessante, que ela, com esse esforço todo que ela fez para fazer esse tricô, acabou o tricô com coco, ela me pediu de imediato, mamãe, cadê a lã? Eu quero fazer o tricô com a lã. E numa sentada fez esse tanto, um retângulo. E a partir desse dia não largou mais suas agulhas. Então, algo trabalhou ali dentro. E aí, depois da Maria, veio essas discussões todas nossas lá com as colegas, com a Nina, com a professora, sobre a gênese do material. Que a gente tenta ir, ah, eu vou fazer o que eu quero. Não, cada material, o material te diz o que ele pode, o que ele não pode. E a entender a gênese trouxe até um conceito do dicionário, é o motivo ou evolução dos seres, série de fatos e causas que concorreram para a formação de alguma coisa. E aí Steiner traz, a forma de manifestação é condicionada pela essência da coisa, pelo seu cerne. Então, e fiquei com esse nó. Então, o que seria essa gênese dessa corda? Que ninguém faz corda, o povo não liga muito essa fibra. E aí, observando o meu ambiente, vi no telhado de um quiosque uma corda de piaçava que era usada na construção. Olho para as gamboas, que são currais de peixe bem comuns aqui no Nordeste. Lindas, por sinal. E as gamboas, elas são feitas de esteira com talos e cordas que unem essas esteiras. Então, pensar que isso é uma técnica, as gamboas, de pescaria muito antiga, como faziam essas esteiras antigamente? Não sei. E pensei que seriam pistas para o uso de uma corda. E aí fui pesquisar sobre cordas, redes de pesca. E encontrei que lá, já em tempos muito antigos, as redes de pesca eram feitas de fibras vegetais, capins, a fibra do coco, o cânhamo, entre outras que existiam pelo mundo.
E aí me trouxe uma calma, mas ainda como trazer isso para a escola. Então, deixei um pouco minha fibra do coco e o vizinho limpando o quintal dele, tinha muitas folhas. Fui para esse talo que é presente no centro das folhas. E com ele comecei a experimentar técnicas da tapeçaria, de unir, e na confecção de esteiras, que é diferente o ponto de uma tapeçaria do tiar para a esteira. Então, preparando esse material, fiz com faca, mas isso dá para fazer com as mãos. E aí a Aline trouxe a referência das vivências dela lá no Parque do Xingu, como que a indígena fazia essa esteira sentada em cima. Eu também tenho uma referência de um tiá feito de piaçaba, aqui de Salvador. E aí fui brincar de montar um painel intuitivo. E veio, sem muito planejamento, essa imagem do céu, da terra e comigo dentro, no centro. E eu talo como material dito ali, o centro veio sem pensar, e isso também dá para fazer um cestinho bonitinho. Vamos tentar fazer um cesto. Não foi fácil fazer sem uma pessoa que sabe mesmo, mas fui experimentando, misturando essas fibras, e numa aula que a gente teve com a Nina, consegui fazer meu cesto, começando o meio. E aí o cesto traz uma qualidade, acabou, falei, estava muito satisfeita de ter conseguido, e vendo um ninho no quintal, falei, nossa, o cesto e o ninho são representações tão próximas. E ele me traz isso de abrigo, proteção, origem, berço, criar um espaço fora e dentro de mim, preencher esse espaço, acomodar, guardar, preservar, organizar, maleabilidade. Um talo que a gente consegue ir para cima, para baixo, para cima, para baixo. E meu cestinho está aqui. Do coco, aí eu comecei a me aventurar mais. Falei, deixa esse coco, vamos atrás de outras coisas. Porque aí tudo que eu via na frente era possibilidade. E aí algo que eu queria fazer há muito tempo eram vassouras. E aqui tem muito capim, esse capim é desprezado, é uma planta que as pessoas não querem, se compra um lote, tira, queima, corta, e ele é resistente, ninguém molha, ninguém cuida. E desse capim fiz uma vassoura que já com uma grande alegria de já poder estar fazendo isso junto com uma criança. E aí essa vassoura me traz imagens fortes também de primeira vez que eu fiz uma vassoura foi com uma griô. Então, esses saberes antigos, hoje, né, quem faz vassoura, o que representa esse objeto? E ele com o capim sozinho é uma folhinha que não tem força. Quando você une todas elas, se torna algo forte em conjunto, serve para limpar, ela tem função no movimento, é resistente e traz essa ancestralidade. E aí eu é de um lado a minha e da outra do meu aluno. E dos capins me trouxe até a cana brava, que é uma planta muito comum aqui, que é usada não só no Brasil, mas em outros lugares do mundo, para confecção de artesanatos, cestos, balaios. Aqui é muito usada para fazer armadilhas de pescaria, para pegar peixe, camarão, caranguejo. Tem uma resistência muito grande na água. Eu cheguei na cana brava em busca dessas flores, mas não consegui pegar as flores, suas folhas cortam. É intransponível entrar nessas moitas. Mas peguei as que estavam no chão, alguns talos, e tentei trabalhar, mas me faltou habilidade e ferramentas mesmo. Mas comprei essas armadilhas, esses rolos são vendidos separadamente, e eu comprei e estou compondo algo com este material.
Em homenagem ao nosso mês de junho, trago uma referência a São João. Não sei se vocês estão ouvindo o foguetório, hoje acaba o último dia de missa da trezena de Santo Antônio. Essa estrutura da cana brava eu achei na praia, já jogada velha, mas ainda muito íntegra. Então você vê que ele tem uma boa resistência à água. E aí, nesse momento da pesquisa, já lendo muita coisa, buscando material sobre as fibras, veio a embaúba, que é considerada a fibra mãe para povos indígenas. E aqui também no quintal tem embaúba, e todo dia eu olhava para aquela embaúba. Aí um dia eu vou lá nessa embaúba e tirei um pedaço e fui experimentar. E tirando a fibra, produzi a corda também, com uma qualidade muito próxima à fibra do coco, de resistência, de textura, e é bem forte. Não tenho a técnica de fazer um fio tão fino como o das Índias, mas a gente chega lá. Inspirada na Simone, também temos lírio do Brejo, fui, deixa eu ver esse lírio. E aí foi muito gostoso, porque eu estava vindo de fibras bem ásperas, e de repente pega uma planta que o talo dela, com as mãos você tira as folhas, e a fibra está ali, pronta. E aí você pode trabalhar com fio, ou pode-se fazer a corda para ter mais resistência. No crochê, ela foi super adaptado, fluiu bem. E vi que eu tenho algumas bolsas de palha com a técnica de crochê, que eu não sei qual fibra é, mas é uma referência. E aí, com a inspiração do lírio, eu comecei a olhar para essas flores tropicais todas que a gente tem por aqui, que tem talos bem próximos, parecidos com a do lírio. Eu ganhei um bastão do imperador no Dia das Mães, já olhei para aquele talo, opa, e realmente uma fibra maravilhosa. Fui subindo de degrau, que é uma fibra longa, cheirosa. A corda foi muito fácil de fazer. E aí, depois de experimentar tantas fibras, a bananeira aqui em casa, como não tentar a bananeira? E a bananeira também assim, deveria ser por onde eu devia ter começado, porque é muito fácil tirar sua fibra, é possível trabalhar várias partes desse pseudo caldo, caule da bananeira. Então, dá para fazer um fio bem fino, dá para fazer fios mais grossos, dá para usar como um tecido, e há infinitas possibilidades. Aqui um pouco estou com esse mostruário para ver como essas fibras reagem com o tempo. Tá, elas estão sem nenhum tratamento, todas essas plantas que eu peguei. Eu fiz e deixei aqui e vou observando. E aí, gente, o que fica é reticências, porque agora é isso, todas as plantas, essas plantas tropicais, que eu observo que tem essa característica, como a da bananeira, aqui, que tem essas camadas, essas são todas plantas muito potentes, que você consegue tirar fibras longas. Aí tem essa planta que eles acho que chamam de, não é a ráfia, mas não é a palmeira, que elas são plantas de vasos, mas já com essa filtragem natural, que é muito interessante. E agora estou no abacaxi, que foi a grande descoberta do mês, que tem um fio nesta folha do abacaxi, um fio incrível, incrível. E aí veio. E aí, que vou fazer tricô, crochê, que série, que isso entra, onde seria legal. Mas aí cai a ficha que para me fazer muitas das técnicas e trabalhos, eu tenho que ter novelos desse material. Tem fibra que é possível trabalhar natural, como a gente fez com o lírio do Brejo, mas quais fibras a gente precisa unir em cordas para se tornar mais resistente e maleável? Por que que a gente não ensina e aprende a fazer corda? A gente aprende tricô, crochê, macramê, mas ninguém ensina a gente a fazer corda. E aí, pensando com meus cordões e resgatando essa vida na escola, a gente
a vivência da lã e depois quando que entra o material que é feito pelas nossas próprias mãos. Porque as minhas vivências todos chegam do armarinho. E aí eu tenho essas conclusões parciais de que a preparação da fibra é uma técnica rica e complexa, que a gente deveria trazer essa técnica sim para o currículo. A essência do material ela está diretamente relacionada à técnica, sim, mas o que não impede de experimentar novas formas de fazer. E aí o trabalho junto à fibra, com a fibra, junto à sua origem, seu contexto, suas especificidades, contribui no desenvolvimento biológico e vivência anímica de qual faixa etária, levando em consideração o ambiente, contexto que essa criança ou jovem vive junto à comunidade. E esse era meu grande embate, porque falava, eu quero para todas. E agora, passando por todo o currículo, eu vejo que esse trabalho intenso e mais profundo com o terceiro setênio seria maravilhoso, pensando nas características do terceiro setênio, nono ano em diante. Então, trago umas frases de antropologia humana, de pesquisadores, quando diz: terceiro setênio, o mundo exterior precisa ser conquistado e transformado. Em vez de sair da escola com a cabeça cheia de informações e um coração cheio de tédio, o adolescente deve ser formado no sentido de desejar, com todas as suas fibras de sua personalidade, dar uma contribuição para o mundo. Então, todas as características que envolvem esse terceiro setênio, então, a possibilidade de trabalhar essas cores neutras, os saberes antigos, aprender com a história, mãos que trabalham e fazem o bem, trazer para as mãos, habitar esse mundo, tirar um pouco da cabeça, então, da gente reforçar isso. Como cada um abraça a terra, então, esse trabalho com a fibra, eu acredito que isso seja um conteúdo anímico maravilhoso para essa faixa etária. E é um segmento que a gente não tem tantas experiências ainda sistematizadas de trabalhos manuais. Quando a gente foi fazer pesquisa do ensino médio, não são todas as escolas que trabalham com trabalhos manuais, não se tem tanto material sistematizado. Mas o que não impede de trazer isso para todo o currículo? Se a gente pensar o currículo como um uno completo, se a gente for pensar só a sala dos trabalhos manuais, com a professora que entra naquele horário específico, a gente está empobrecendo e apequenando a coisa. E aí me veio outro questionamento que pensei muito nesse tempo sobre as vivências, a Aline trouxe um pouco isso, vivências do trabalho principal e o currículo. Por que não trazer pequenas vivências, respiros entre esses trabalhos longos que a gente tem em cada série? E aí, não sou eu que vou ditar o que que se deve fazer em cada série, porque cada lugar vai ter uma fibra diferente, cada grupo de crianças vai se apresentar com uma demanda diferente. E isso a gente só pode saber ali, ao vivo, não eu ditando, ah, faça isso, aquilo. Então, a Aline trouxe exemplos muito ricos que ela fez em diversas séries, mas por alto, o jardim, o mundo é o limite, porque o mundo é belo. Então, ver uma professora fazendo uma corda, uma criança que vê aquela corda sendo feita pela professora ali, no pátio, que riqueza isso! É, os brinquedos desconstruídos, o que a fibra vai virar na mão de uma criança, o que um pau vira, etc. No primeiro ano, a gente faz a vivência da lã, seria legal fazer uma vivência do coco paralelo. E aí, qual que é, as crianças acham que vai ser um fio mais gostoso de tricotar? Trazer isso, ter esse material como opção de enchimento no final do ano, que você quer encher sua bola com o quê? Põe, sente. No segundo ano, a gente traz o sisal. Essa aí fala do sisal, mas vamos colher aqui, tem agave e plantas parecidas, vamos colher e vamos entender como que é isso por dentro. E assim por diante. Aqui a gente planta milho, nunca aproveitamos a palha do milho porque as casinhas, em vez de comprar material,
Vamos resgatar essas técnicas para a construção das casinhas? E aí trabalhamos mitologia nórdica, indígena, os nós e as cordas, a botânica, a geografia do Brasil, o Egito, a Índia, civilizações antigas, as relações de consumo que eles veem na matemática no sexto ano, a história das Américas, a química, a física, a África. Então, são tantos, tantos conteúdos que as fibras podem trazer um pouco dessa história que não, nós temos que fazer, gente. E aí, fecho. Ai, meu Deus. Acabou. Fecho com uma utopia inspirada na Nina, falou muito de utopia com a gente, que a gente tem um currículo menos rígido e mais vivo. Essa fluidez possível do contexto que a Cris trouxe. Ter disponível fibras diversas na escola, fibras que não compramos nos armarinhos. Plantar, colher, preparar e criar com e a partir desse material. Quando usá-las? No momento que a vida viva escolar e os sujeitos que acompanham desejar, precisarem intuir. Esse é um sonho que eu tenho. E é essa imagem dessa criança daí do primeiro setênio que se joga com essa alegria de conhecer o mundo. Obrigada, gente. Não se esqueçam, o mundo é conosco dentro. Nossa, que riqueza! É muita possibilidade, né? São muitas possibilidades, gente. É só a gente botar a mão na massa. E trazer luz, né, para isso no olhar. Muito bem. E escuridão, porque a luz só tem sentido se estiver mesclada no escurinho, né? Muito bem. Olha só, gente. Vocês duas pesquisadoras, queria agradecer demais, Rafaela. É uma aula, está pronta essa aula para a pós-graduação Artes Manuais para a Educação. É assim que se faz uma pesquisadora que já sai da pesquisa para a sala de aula. Muito bem. Ó, continue aí, vamos de corda. Nós temos um módulo hoje. As experiências de corda vão acontecer. Não é a partir desse questionamento da Rafaela. E aí a gente vai ver o que que é isso. Que mundo é esse, o mundo da corda? Então, queria Agradeço também. Desculpa, Ana. Vai. agradecer demais vocês duas.